Eu gostaria de mostrar para vocês aqui um gol que eu peguei com barulho no motor. E aqui eu estava examinando aqui, eu observei que era um rolamento. Dá uma olhada para vocês verem. Esse rolamento aqui, ó, rolamento, tirei a correia de acessórios. Esse rolamento aqui, ó, tá filé, ó, não tá fazendo barulho nenhum. Esse aqui também não tá fazendo barulho nenhum. Esse daqui não tá fazendo barulho nenhum. Esse aqui também não tá fazendo barulho nenhum. Ar-condicionado também tá bom, ó, não fazendo barulho nenhum. Agora, escuta esse aqui, ó. Esse aqui, ó, cantando. O problema tudo desse carro aqui era esse rolamento. E outro problema que eu vi aqui, tá vazando água aqui pela bomba. Tudo quanto é água que eu coloco no reservatório aqui, não tá parando. Não tem água nenhuma no reservatório. A água não tá parando. E eu observei que tá vazando aqui pela bomba d'água, que é essa bomba aqui.